Minhas cerejas e meus cerejos, sejam muito bem-vindos à nossa terceira parte do jogo do ganso. Bora lá. Ué, por que que eu tô aqui? Acho que eu já fiz tudo aqui, né? Ah, nossa senhora, se tivesse faltando coisa, ia ficar muito chateado. Sai daqui, menino estrupício. Eu adoro ele assustando à toa. Vou mais rápido, porque nós temos muito trabalho pela frente. Muitas pessoas para perturbar ainda, meu querido cerejanço. Ai, essa mulher é muito chata. Vem por aqui. Não ligue pra essa gentalha. Botou a placa ante você. Olha que absurdo. Siga em frente. Olhe para o lado. Cerejanço. Acho que é por aqui mesmo. Só vamos, só vamos. Vai ter muita família ainda pra gente ter um saco por aqui. Será que é pra... Opa, cá. Vamos por aqui. Será que dá pra você entrar aqui? Não, meu filho. A gente tem que olhar tudo. Ô, de casa. Acho que não é por aqui, não. Oh, será que é aqui? Cerejanço, eu acho que é aqui mesmo. Não, não é também. Não é aqui também, não. Então siga em frente. Deve ser por aqui, Cerejanço, meu filho. Aham! É por aqui mesmo. Chegamos. Ô, de casa. Tem alguém aí pra me receber? Ai, coletinho. Ai, que bom te ver. Vamos jogar um pouco? Vamos? Aqui, ó. Eu taco a bola. E você bate. Não em mim, né? Estrupício. Vamos ver o que a gente tem que fazer. Tarefas. Fazer alguém quebrar o vaso de luxo. Ajudar a mulher a vestir o busto. Hã? Fazer o homem cuspir seu chá. Usar um laço. Fazer o homem ficar descalço, lavar a roupa. Que? Que? Tem que lavar a roupa agora? Ah, pronto. Como que eu faço esse tio ficar descalço? Será que alguma hora ele vai tirar o sapato? Tem que fazer ele cuspir o chá dele. Como que eu faço isso? Sei lá, acho que... Deixei. Quando ele for tomar o chá, a gente faz... Daí ele deve cuspir, né? Vamos ver. Que bonitinho ele. Não estou aqui. Não. Não precisa me olhar com essa cara. Vou ficar escondido aqui. Vou ficar observando o tio. Oh! Ele não cuspiu o chá? Ai, que absurdo. Não era assim. Acho que é essa tia aqui que a gente tem que chegar. Pra ela vestir o busto? What? Vai, tio. Cospe. Ele não cospe o chá, mano. Acho que a gente tem que colocar alguma coisa no chá. Vamos ver. Vamos, Pessane. Ô, Pessane. Eu adoro uma aguinha. Ó, acho que a gente chega na mulher por aqui, ó. Ah, tá. Ah, é aqui mesmo. Olha, eu acho que eu tenho que fazer ela quebrar esse vaso aqui, ó. Fazer alguém quebrar o vaso de luxo. Como que eu vou fazer ela quebrar esse vaso? Não sei. Ai, que bonitinha. Ela gosta de mim. Ela tem um eu aqui. Como que eu... Como que eu uso o laço? Acho que eu já sei, acho que eu tenho que ficar no lugar desse ganso aqui. Daí ela vai colocar em mim. Mas antes, vamos levar esse laço pra longe. Tipo, deixa aqui, ó. Daí a gente vai correndo. Fica quietinho. Fica quietinho. Finge que você é um... Isso. Não! Que difícil! Deve ter alguma forma de tirar esse pato daqui, né? Pera aí. Apareceu aqui atrás. Isso! Daí eu entro no lugar dele. Tem que tirar ele sem ela ver. Não, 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 não. Eu tenho que fingir que eu sou ele. Corre, cerejanço. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, fica aqui. Quietinho. Aí ela vai colocar o laço em mim. Não, vira. Ai, acho que tá bom assim. Vamos ver se vai funcionar desse jeito. Ah, não, ela tá trazendo o ganso. Não, eu sou o ganso. Ai, chata. Não. Em mim que você tem que colocar o lacinho. Essa mulher tá muito complicada. Eu tenho que fazer ela quebrar esse vaso. Como que ela mesma vai quebrar esse vaso? Quebra aí esse vaso! Quebra, moça! E se eu mexer com esse trem aqui? Ah, já sei pra que serve esse sino. Quando ele estiver tomando chá, a gente toca o sino. E ele vai assustar. Só que agora tá baixado aqui, ó. Que foi? Foi eu não. Ela tem que consertar o sino lá pra mim. Conserta o sino. Conserta o sino aqui, moça. Aqui o sino. Conserta pra mim. Conserta. Conserta o sino. Estrupícia. Tá consertando. O que, que é isso? Um sabonete? O que eu faço com isso? Deixa eu tomar banho. Por que, que tem um sabonete aqui? É uma banheira de planta. Faz parte da decoration, né? Eu só quero usar esse lacinho. Moça, coloca em mim. Coloca em mim o lacinho. Aqui eu sou tão bonitinho. Vou ficar tão bonitinho de lacinho. Grossa. Que doido.
Ai, que bonitinho, olha. Ela foi lá buscar o pincel. Cadê o tio? Tio, toma chá. Toma chá, tio. O que será que tem aqui? Nada. Ih, mulher, você é chata. Será que tem como passar aqui? Acho que a gente tem que passar pra outra casa, mas não sei se é por ali. O que é isso? Que doideira! Adorei isso. Vamos lá, tio. Toma o chá, não tá fazendo nada. Ele foi tomar o chá. Ele vai tomar o chá. Na hora que ele colocar na boca, eu... Finalmente, pelo menos um objetivo concluído, não é mesmo? Tá ficando difícil esse negócio de irritar as pessoas. Ele vai xingar ela ainda. Bem feito, mulher. Não quis botar o laço em mim. Vou esconder esse laço. Deixa eu ver. Acho que vou deixar... Vou deixar esse laço aqui, ó. Ela vai custar, chá. Agora eu quero levar o ganso também. Tá, então eu vou deixar ela... Vou deixar ela vir arrumar o sino. Daí eu vou arrastar o ganso pra longe. Ela quer saber cadê o laço. Esconde. Que é isso? Ai, que fofo. Pega esse ganso. Arrasta esse ganso. Vai, cerejoso. Eita, eita. Ela viu? Será que ela viu? Ela viu, ela viu, ela viu. Ai, chata. Gente, tá difícil, viu? Quais as próximas tarefas? Fazer alguém quebrar o vaso de luxo. Eu tenho que fazer ela quebrar esse vaso de luxo. Quer dizer, não necessariamente ela. Alguém? Não sei como ela fará isso. Tá difícil. Lavar roupa. Um sutiã, um par de meias, uma pantufa. E um sabão em barro. Sabão, é pra isso que serve aquele sabonete. Eu vou pegar esse sutiã pra ver. Eu gostei desse sutiã. Pantufa eu não vi e a meia tá aqui. E fazer o homem ficar descalço, eu não sei como... Eu não sei como que eu vou fazer isso, acho que eu tenho que voltar. Moça, abre aqui pra mim. Rapidinho. Por favor, moça. Estupícia. Tem como pegar a pintura dela? Ah não, é só o pincel. E como é que eu vou lavar a roupa? Eu preciso de água. Acho que eu quebrei o móvel da mulher. Aqui não tem mais nada. Ai, tem como ir pra lá, por aqui. Tio, dá pra você tirar as pantufas? Dá esse cachimbo. Socorro, eu tô com o cachimbo na boca. Aqui, água. Será que dá pra lavar a roupa aqui? Não, acho que não é aqui. Ai, eu passei por um lugar aqui que tinha água. É aqui embaixo. Eu acho que é pra eu lavar a roupa aqui, ó. Nossa, como é que eu vou trazer a roupa pra cá? Tinha que abrir esse trem. Deixar aberto pra sempre. Deixa isso aberto aí, moça. Que eu vou precisar. Tem como tirar a pantufa dele? O que você tá me olhando? Nem tô aqui. Vai devagar, cerejanço. Corre, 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 que ele viu. Corre, que ele viu. Corre, que ele viu. Corre, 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 corre. Ai, não tem como ir por aqui. Ele não pode ver essa pantufa, porque a gente tem que lavar ela. Será que ele vai ver? Não, não. Ele tá vendo. Ele tá vendo. Não, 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 não. Derrubei sem querer. Tá, a gente já sabe como pegar a pantufa. Acho que eu vou trazer o sabonete, mas não por aqui. Vou ir pegando as coisas que a gente precisa pra lavar a roupa. Ai, que fofo. Fica soltando bolinhas. Isso aqui acho que o tio não vai querer pegar. O aninho é seu, moço. É da vizinha. Eu vou ter que passar escondido com isso também. Nossa, vai pegar meu sabonete. É meu sabonete. Meu sabonete! Ai, que veio chato. Já que a gente tem que passar escondido com as coisas, vou levar alguma coisa dele pra longe pra ele buscar. Ele viu? Acho que ele viu. Vai, cerejas, passa com isso aí. Será que ele não vai sair pra pegar? Vem buscar aqui, ó, seu negócio. Ih, o véio bugou. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Acho que ele disse que sim. Ai, ele não vai voltar pra buscar? Vai lá buscar seu taco de beisebol. Porque eu vou levar isso daqui pra mim agora. Passa aqui. Não! Me devolve! Ah, não! Olha a vizinha espiando. Olha. O que você tá olhando, moça? Chama a atenção desse velho aí que eu preciso roubar alguma coisa dele. Ai, acho que não vai ter como, ele só fica ali. Tá lendo jornal. Vou pegar isso. Será que ele vai querer ir atrás disso? E se eu levar pra casa da mulher? Talvez ele fique bravo com ela. Vamos armar uma briga, uma treta. Não, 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 não. Ele viu, ele viu. Não, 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 não. Pega, pega. Não, não. Eu odeio você. Vai, cerejus, corre o jornal. Não vai mais ter o que ler. Oh, não, e agora? O jornal era a única coisa que deixava ele distraído.
Espero que ele saia pra buscar. Tá bravo. Cadê meu jornal? Vou levar essas coisas pra lavar. Vai, sutiã. Ai, por aqui dá, ó. A gente só tem que entrar quando a mulher não estiver lá, aqui perto. Vamos pegar a meia, vamos pegar a meia. Ai, o problema é que tem que pegar uma de cada, eu acho. Ai, não tô conseguindo pegar. Não, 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 não. Ela tá voltando, ela vai fechar. Não! Peguei uma meia. Corre, cerejinhos, corre! Vai pelo outro lado mesmo? Ela tá procurando o sutiã. Eu acho que os dois vão ficar bravos um com o outro, os vizinhos, no final. Eu só tenho que trazer mais coisa dele pra casa dela. Quer dizer, levar alguma coisa dele pra casa dela. Não, essa meia nem é sua. Colete, o que que ele vai fazer? Ele vai devolver pra ela. Olha lá que estrupício. Ah, ele jogou lá. Eu acho que eles já não se gostam muito, esses vizinhos. Aí ela foi buscar, a gente vai e abre e pega outra coisa. O sabonete, o sabonete. Ai, agora ela vai fechar, não vai dar tempo. Ai, que correria. Já sei, já sei, já sei, já sei, já sei. Deixa o sabonete aqui. O que que ela vai pegar primeiro? Eu acho que ela devia... o sino. Cuida do sino, isso. Vai, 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 cerejanço. Mas aqui já tá fechada, ela já fechou. Vou deixar o sabonete aqui. Será que ela vai achar? Tomara que não. Vamos dar a volta e vamos abrir de novo. Mas antes, só mais uma coisinha. Ah não, ela achou o sabonete. Isso, vai levar lá. Pelo menos eu pego outra coisa, enquanto ela for lá. Ela foi no sino. Pega o sabonete, cerejanço. Aproveita. Aproveita. Isso, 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 isso. Leva pra água, leva pra água. Será que dá tempo de pegar mais alguma coisa? Não. A não ser que eu pegue e saia pelo outro lado. Será que ela vai ver? Ai, ela viu. Chata! Ele derrubou o café de novo. Quer dizer, cuspiu o café. Será que eu consigo pegar essa meia? Que ela tá olhando... Ela tá indo atrás da outra meia. Na verdade, ela tá indo atrás do sino. Dá pra gente ir, cerejanço? Só tomar cuidado pra ela não te ver. Vai, vai. Pelo menos uma meia. Não, mas por aqui não dá porque o véi feio vai ver. Ai, já sei. Acho que eu vou tentar trazer o jornal dele pra casa dela. Isso vai ser impossível. Porque a gente vai passar com o jornal na frente dele e ele vai ver. Mas eu queria levar algum item dele lá pra casa dela. Vamos tentar. Ó, ele tá olhando pra lá. Quando ele olhar pro outro lado, a gente passa. Não. Ainda não. Ele tá olhando pro outro lado. Ai, não tem jeito. Tchutchu, não tem jeito. Que ódio. Parece que a mulher não tá aqui. Nossa chance de pegar a meia. Ai, cerejanço, pega aqui, ó. A meia. Ai. Vai, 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 vai. Pelo menos uma meia. Pelo menos uma meia. Ela vai vir atrás? Acho que não. Acho que não tem como ela vir. Ela vai ficar só olhando. Pode fechar aí, querida. Ela tá tipo, cadê minha meia? Já esqueceu? Vai pra longe, mulher. Vai caçar a meia lá em cima. Isso. Parece que ela me ouviu. Vamos lá pegar outra meia. Que cerejanço. Corre, corre, corre. Corre. Isso, boa. O que mais que eu tenho que lavar? Falta uma pantufa que a gente tem que pegar do tio. Isso, quando ele cruza as pernas, a gente tem que estar escondido. Ele não pode ficar olhando pra gente. Isso. Agora agacha, cerejanço. Seu momento. Vai devagar. Pega. Como que eu vou levar essa pantufa? Ai, não tem como. Ele vai ver. Ele vai ver. Vai ser muito difícil levar essa pantufa. Oh! Me dá. Me dá. Eu consegui pegar a xícara dele. Vou levar pra casa da mulher. Vamos ver o que vai acontecer. Acho que ela vai só jogar pra ele. Ou não, né? Acho que ela vai achar a caneca lá agora. E vamos ver se a gente consegue pegar a pantufa e correr. Será que ela vai chamar ele? Pega a pantufa. Acho que eu consegui pegar sem ele ver. Não! Será que eu consigo tacar aqui? Taca, cerejanço! Yeah! Consegui lavar a roupa! Ai, que doido! Será que ele vai pegar as coisas? Ele realmente vai pegar as coisas! Fazer o homem cuspir seu chá. Fazer o homem ficar descalço. Só que ele pegou as coisas. Como que eu vou fazer ele ficar descalço? Moço, você tem que ficar descalço. Não sei como fazer isso. Pelo menos consegui lavar a pantufa. Acho que ele vai pegar todos os itens da mulher e tacar pra ela. Nesse momento eu deveria ter escondido a pantufa dele em algum lugar. Ele vai tacar o sabão. Que grosso! Gente, botei o jornal dele aqui, ó. Tá vendo essa interrogação? Tá aqui, ó. Vamos ver se ele vai achar. Acho que ele não vai achar. Acho que vou pegar o óculos dele também. Vou pegar o chão. Não, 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 não. Não, se ele me seguir, ele vai achar o jornal. Não, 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 não. Tomara que ele não ache. Ah, ele não viu. Ele não viu o jornal. Ah, não. Ele achou o jornal. Vai feio. O que que foi?
Como que eu faço pra deixar ele descalço? Será que eu tenho que correr com a pantufa dele? Acho que ele não viu. Corre, Cerejanos, corre que ele não viu. Corre que ele não viu. Esconde isso em algum lugar, não sei. Não sei, talvez... Ah, deixa na água. Acho que ele não vai achar na água. Eu tenho que deixar ele descalço. Acho que eu tenho que tirar as duas pantufas pra poder cumprir essa tarefa, essa task. Como que eu vou pegar outra pantufa? Ele tem que ficar com o pezinho pra cima. Oi, tudo bom? Isso, vai devagar. Não tem como pegar outra. Desisto da pantufa desse velho. Vou voltar lá na mulher. Eu vou tentar virar um ganso de novo. Eu quero usar lacinho. Não importa, nada mais importa. Deixa esse laço aqui. Daí, já sei, eu posso pegar o pato. Ai, esse ganso. E levar ele pra lá. Daí ela nunca vai pegar ele de volta. E eu poderei ser o único ganso dessa casa. Deixei ele aqui na água, meu. Eita, não passa. Pronto. Agora sim. Agora eu poderei ser o único ganso dessa casa. Vamos lá. Ai, eu cliquei com o botão direito e eu consegui ficar na posição de ganso. Acho que ela não me viu. Vamos ver se ela vai lembrar de colocar o laço no ganso. O laço tá ali na sua frente, moça. Ela vai pegar o lacinho. É agora, gente, o meu momento de ser chique. Ela colocou o laço! Deu certo! Olha que bonitinho! Meu Deus do céu, olha eu! Olha eu! Coisa mais fofa! Eu sou muito fofinho! Ah, socorro! Gracinha! Que gracinha! Tá, agora falta fazer alguém quebrar um vaso de luxo, ajudar a mulher a vestir o busto, fazer o homem ficar descalço. Tá, eu preciso que ela vista essa roupa aí, esse sutiã. Ih, ele tá olhando pro meu laço. Ih, tá tirando. Meu laço, moço. Eu, hein? Sai daqui. Não, ele vai pegar a pantufa, não. Ai, te odeio. Ai, meu lacinho caiu. Quero colocar de novo. Ai, só a mulher que pode colocar meu laço. Ele vai devolver pra ela. Você é um péssimo vizinho. Meu lacinho! Ele jogou meu lacinho. Te odeio! Veio, veio. Parece o velho da Granny. Ele vai jogar o ganso também. Mas tudo bem, porque a gente já fez essa missão. Vamos esperar ele sentar de volta pra eu pegar essa pantufa dele. E já sei, eu vou levar por aqui, ó. Ele não consegue passar. Vou tentar levar alguma coisa dele pra casa dela pra ver o que que acontece. Botei o jornal dele longe aqui, ó. Vamos ver se ele vai vir buscar. Meu filho, seu jornal tá aqui. Aqui, ó. Vem buscar seu jornal. Deixei aqui. Ai, que velho, mais estrupício. Vem pegar isso aqui, ó. Você não quer isso aqui? Vem pegar, vem, vem. Vai, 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 vai. Pegar que eu vou levar esse cachimbo pra mim. Ah, não, ele já tá vindo atrás. Ah, não. Não, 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 não. Pega. Tá, ele ainda não pegou o jornal. Acho que ele vai deixar o cachimbo aqui e vai voltar pelo jornal. Então a gente vai tentar de novo. Mas enquanto isso, a tia foi lá fechar o portão. Ai, meu Deus, isso é muito difícil. Só quero causar treta entre os vizinhos. Ela tá indo fechar. Não, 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 não. Pronto, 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 pronto. O que ela vai fazer com o negócio dele agora? Nada. E ele nem ligou? Eu quero ver treta. Tretem vocês dois, tretem. Então, ok, vamos tentar pegar a pantufa dele de novo. Mas eu acho que é mais fácil a gente pegar a pantufa quando ele tá com o jornal, né? Ele não foi pegar esse trupiço. Ele já sabe que o jornal tá... Eu não acredito que ele tá pensando, cadê o meu jornal, sendo que o jornal dele tá aqui, ó. Aqui, ó. Bota esse óculos aí. Pra que que serve esse óculos de enfeite? Toma. Ai, grosso. Te entreguei o jornal. Tá brabo, velho. Vai ler esse jornal aí, vai. Isso. Relaxa. Isso. Cruza as perninhas. Isso. Agora lê o jornal, porque se eu for aí, você vai me ver. Isso. Bom garoto, bom velhinho. Corre, Cerejoso. Corre, corre. Ai, que desespero. Ai, meu Deus. Uma pantufa foi. Aí, agora a gente tem que tentar pegar outra. Tá, só que é difícil porque parece que ele fica só com aquele pé ali pra cima. Vamos continuar observando esse velho pra ver como é que nós vamos fazer. Gente, acabei de ter uma ideia. Pra gente fazer alguém quebrar o vaso, tudo que dela que a gente traz, ele taca. E se a gente trouxer o vaso, ele vai tacar também. E aí vai quebrar o vaso de luxo dela. E aí sim, eu acho que eles vão tretar feio. Então vamos abrir, vou aproveitar que agora ela foi pra lá. E pega esse vaso. Vai, Cerejanso. Ah, isso vai ser sensacional. Queria até uma pipoquinha pra assistir essa treta. Moço, toma.
Agora taca lá. Como eu imaginava. Eu não acredito, monstro, que você quebrou o vaso de luxo dela. Eles tretando. Olha a treta, mano. Ai, que doido. Ai, eu sou um péssimo ganso. Ele ainda tacou de novo. Vou até pegar seu jornal. Não, não vou não, porque eu preciso que você use esse jornal. Vou pegar seu cachimbo pra mim. Vamos correr com esse cachimbo. Vou correr com esse cachimbo. As coisas dele, ela nem joga. Fica aqui mesmo. Vou jogar isso aqui pra ver se ela entrega pra ele. Ai, eu já implantei uma treta. Tadinha da mulher com o vaso quebrado. Ai, mas é culpa do velho, não é culpa minha, não. Ali, olha, só fica com aquele pezinho pra cima. O que foi? Nem tô aqui. Vamos ver se ele muda de pé alguma hora. Eu já tava desistindo e ele mudou de pé. Vocês viram? Ai, será que foi só aquela hora? Acho que eu vou ficar aqui bem pertinho, só esperando. Sou uma estátua. Gente, é agora que ele trocou de pé. Só que eu acho que a gente não vai conseguir pegar se ele não estiver tomando chá. Porque quando ele tá tomando chá, ele não tá prestando atenção. Então a gente vai ter que voltar lá e buscar a canequinha dele. Isso, agora ele vai poder tomar o chazinho. Moço, toma. Aqui, ó, lava, tá? Antes e depois você toma com o seu chazinho. Você tá vendo que a sua chaleira tá aqui? Moço, vou te ajudar. Ó, tá aqui, ó. Também recomendo que você lave e faça outro chá, porque, né? Tá meio anti-higiênico isso aí. Ih, eu tô achando que ele vai lavar nada não, fi. Vai tomar do jeitinho que tá ali mesmo. Meu momento. Meu momento. O que foi? Tô fazendo nada. Acho que agora vai. Não! Cerejas! Ai, acho que já deu certo. Mas mesmo assim eu vou deixar ele descalço pra sempre. Pronto! O que falta? Ajudar a mulher a vestir o busto, que eu acho que é um sutiã, na verdade. E fazer alguém podar a rosa de competição. Rosa de competição? Será que é essa rosa aqui? Como que eu faço isso? Ai, é essa daqui, ó. Rosa de competição, é isso daqui. Como que eu vou fazer alguém podar isso? Ele tá mexendo aqui agora. Antes ele não tinha mexido. Ele pegou o negócio e fez uma placa anti-ganso. Tá, eu acho que a gente precisa disso pra poder podar. Vou deixar isso perto da rosa. Não sei como que eu vou fazer isso, não. E vamos voltar pra casa da mulher, porque ela precisa usar o busto. Que eu acho que é o sutiã. Moça, aqui, veste isso aqui. Pera, busto que eu tava pensando que era sutiã. Eu acho que é esse busto aqui. Como que eu faço pra mulher vestir ele? É vestir mesmo? Ajudar a mulher a vestir o busto? What? Será que eu tenho que colocar o sutiã nele? Vamos tentar. Vou levar esse sutiã lá pro busto. Moça, coloca aqui, ó. No nesse negócio. Não, não é isso. Já sei, eu devo ter que colocar as coisas do velho nesse negócio. Já que ela não joga as coisas do velho, deve ser porque ela tá mal com ele mesmo e quer ficar com as coisas dele. Então, vou transformar esse busto no velho. Será que ele usa cachimbo? Vamos deixar as coisas tudo aqui perto desse busto. Então, será que ela vai pegar o cachimbo? O que ela vai fazer com o cachimbo? Não devolve pra ele, moça. O que ela vai fazer com o cachimbo? Ela colocou no busto, você tá zoando. Então é isso mesmo. O chapeuzinho dele que já tá aqui. Só falta o óculos. Aqui, moça, coloca aqui. Tô te ajudando. Pronto, eu e essa moça já viramos BFFs. Por que que você me espantou sendo que eu tô te ajudando? Amiga. O que falta? Bom, ainda não foi concluído, mas eu acho que falta o óculos dele. Então a gente tem que pegar o óculos. Vamos tentar pegar o óculos dele. Ih, ele virou. Pega o óculos. E agora? E agora? Vou levar pra lá pra ele não pegar. Não, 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 não. Meu óculos. Vou pegar essa bolinha pra ele soltar o óculos. Aqui, ó, o que que eu tenho? Vem pegar, vem. Deixa ele pegar a bolinha que eu vou pegar o óculos. Eu vou pegar o óculos. Vai, Cerejanço, por aqui. Corre, corre, travou. Ai, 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 que ódio. Que ódio. Vai, vai, vai. A gente vai conseguir. Solta. Solta o óculos, abre isso.
pega o óculos e coloca perto do busto. Moça, olha o que, que eu trouxe. Olha o que, que eu trouxe pra você colocar aqui na sua estátua. Vem cá, bota aqui. Bota aqui que eu não consigo, eu sou só um gancinho. Vai, bota aqui, moça. Ah! Yay! Só falta fazer alguém podar a rosa de competição. Eu acho que teria que ser ela pra podar a rosa dele. Será que ele devolveu a tesoura? Coloquei lá? Não, acho que não. Acho que tá aqui ainda. Como nós vamos fazer isto? Vamos pensar. Ok, o negócio tá aqui. Será que eu tenho que trazer ele pra cá? Moço, vem cá ver um negócio. Vem cá. Me dá alguma coisa aí. Vem cá. Vem cá. Não. Solta isso. Eu preciso que você me siga. Moço, olha o que, que eu tenho. Por favor, me siga. Não. Não. Você tem que vir aqui embaixo. Pega. Moço, vem cá. Vem cá. Será que ele vem? Será que ele vai vir? Moço, aqui, ó. Eu trouxe pra cá. Sua xícara! Deixa de ser tonto! Ai, que véio burro. Ok, vamos lá. Próxima tentativa. O jornal. Moço, olha aqui seu jornal. Pra onde tá indo o seu jornal? Por favor, venha buscá-lo. Olha aí. Corta a rosa. Ele não vai cortar a rosa. Ele vai jogar lá na mulher. Mas será que se ele jogar, a mulher pega e corta a rosa dele? Não sei. Vamos ver se ela vai fazer alguma coisa com isso. Moça, traz isso aqui. Tem um negócio muito legal que você pode fazer aqui. Ela tá achando que é o ganso estátua que tá grasnando. Moça, vem cá, corta aqui, ó. Aí ele procura no boné dele. Ai, ela não vai cortar a rosa dele desse jeito. Gente, tem como mexer aqui. Pera aí, pera, o que apareceu aqui? Por que ele quer o vaso? Ele tá querendo o vaso dela? Eu, hein? Ai, tinha aparecido interação aqui. Ah, ele nem liga se eu arrastar. Tá vendo essa árvore que tá aqui? Parece que tem formato de um esquilo. Agora que eu percebi isso. Ela sempre pega a tesoura e corta ela. Na verdade, é quando eu mexo. Então, se a gente mexer e ela for cortar a árvore, na verdade ela vai cortar a rosa sem querer. Moça, vem arrumar esse arbusto. Eu quero assistir do outro lado. Vou ficar aqui. Ela vai consertar o arbusto. Em vez dela consertar o arbusto, ela vai cortar a rosa sem querer. Perfeito! Ó, observem. Eu não acredito que não vai dar. Ah! Ela cortou! E não foi sem querer, foi porque ela quis. E ela fingiu, eu não fiz nada. Ai, agora eu tenho uma rosa. Obrigada, amiga! Ai, ela realmente é minha amiga, olha. Ganhei uma rosa. Ai, esses vizinhos vão se odiar pra sempre agora. Moço, olha o que, que a mulher fez. Olha o que, que ela fez com a sua rosa, moço. Sua rosa de competição. Não fui eu. Oxi. Vou tirar a satisfação com ela. Vai tretar de novo. Eles vão tretar de novo. Cadê ela? Moça, aparece aí. Eu quero ver a treta. Ela tá vindo. Eles vão tretar, ó. Ah, eu sou um péssimo ganso. Adoro. Yay! Missão cumprida. O que ele vai fazer com a rosa? Quero ver. Ai, acho que ele vai plantar no outro vaso. Não, ele remendou, tadinho. Moço, acho que você não vai conseguir competir desse jeito. Agora eu saio daqui. Como é que eu saio? Não tem como sair por aqui. Já comprei tudo, né? Agora só falta eu vazar daqui. Tem um portãozinho aqui. Será que eu consigo passar por ele? Acho que eu vou ter que passar pela cerca quebrada mesmo. É isso. Vamos ter que passar pela cerca quebrada. Mas, galera, o vídeo já vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu tô só amando esse jogo. Muito. Se vocês gostaram, deixa aquele like, legal. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva pra não perder os próximos episódios de Cerejanso o Ganso. Até a próxima, galera. Beijo no coração de todos. Fui! Tchau, pessoal!